E aí galera, beleza mano? Alex Penária mais uma vez trazendo mais um vídeo react. Eu já coloquei o fone monstro aqui porque, mano, não quero enrolar não, tá ligado? Hoje a gente vai estar vendo aí um react aí, Tente Não Cantar, nível extremo, animes nostálgicos. Mano, eu sou competitivo, então vou fazer de tudo pra levar essa aí, velho. Beleza? Então, mano, o canal que eu tô vendo é Troll Player, beleza galera? Então se você quer ver aí o canal, entra lá depois pra você ver, beleza? Então, sem mais delongas, vamos dar um play aqui. Alex, play! Fala aí, seus Minecrafteiros, ou melhor dizendo, seus otaku. Hoje vídeo diferente no canal, é um tente não cantar, não arrepiar, não chorar e não arrepiar o cabelo do... É um top 10 de aventuras nostálgicas. Antes de iniciar, já deixe seu like e inscreva-se no canal. Estamos chegando a 700 inscritos. Vamos ver, vamos ver. Ó. Esse desenho não é do meu tempo. Meu irmão mais velho assistia, mas eu cheguei a assistir uma... Não tudo, assim, tipo, pra mim, mas eu gostava desse cara aí, ó, de preto. Mano, vou te mostrar o que ele é capaz, e você vai ver que é longe demais. Você vai pro chão, e então levanta outra vez. Muitos irão aí achar estranho, mas eu assisti, eu acho que uns primeiros episódios, velho. Não assisti isso aí, então pra mim não. O Beyblade foi difícil controlar. Também não. Super 11. Versão brasileira central. Vamos, olha que jogada genial. Esse meu jeito de viver, ninguém nunca foi igual. A minha vida é fazer, puta merda, o bem vencer o mal. Pelo mundo viajarei, tentando encontrar. Puta, mano. Acabou, ainda bem. Ai, ai. Esse eu não lembro desse Digimon, não. Ah, lembrei. Mas... Cavaleiros do Zodíaco. Faça elevar o cosmo no teu coração. Todo mal combater, despertar o poder. Sua constelação sempre irá te proteger. Dragon Ball. Ah, velho, não. Posso pressentir o perigo e o caos. Coisa linda, velho. Quem agora vai me amedrontar? Com a minha mente vou a mil lugares. Tá ficando difícil, velho. E a imaginação me dá forças pra voar. Dragon Ball GT. Seu sorriso é tão resplandecente que deixou meu coração alegre. Me dê a mão pra fugir desta terrível escuridão. Ai, meu céu. Ó, velho. Fumi, comum,
Dessa intro. Conseguiu? Comentem aí se você conseguiu ou não. Pico, segui aqui está porra. Aparecendo os dois últimos vídeos do canal. Até a próxima, valeu. Falou. Ai, ai. Consegui. E ainda gravei react desse vídeo. Putz, mano, não acredito. Consegui, galera. Eu acho que consegui, né? Ou eu esbocei alguma coisa aí que criminasse? Eu acho que não, né? Foi bem forte. Mas, mano, Beyblade, Dragon Ball, foi foda, velho. Para segurar, foi foda, mano. Pokémon, nossa, velho. Bom, a tarefa foi dada e eu consegui completar, né? Então é isso, galera. Se você gostou aí do nosso Tente Não Cantar, se você gostou aí desse vídeo, quer mandar mais um aí, níveis impossíveis, vocês podem mandar aí que eu vou tentar, velho. Porque eu gosto desses bagulho, tá ligado? De me superar, mano. Então é isso. Se você gostou, se inscreve no canal aí, mano. Se você não é inscrito, caiu aí de bobeira no canal, já aproveita, só clicar lá e já era, mano. Já era, simples. Beleza? Se você gostou, deixa seu joinha aí, mano. Se você não viu os vídeos anteriores, é novo, não viu só esse, veja os outros aí, ó. Tá aqui, ó, na tela, no cantinho aqui. E se você não é inscrito, se inscreva aqui, tem uma bolinha, beleza? Então é nóis, Alex Play, mano, na área. Fui!